Bancada PLP lamenta o acto companhia Balong lhe distribui produto fuhuk ba comunidade e município Bubanaro. Durante a intervenção e a plenária, deputado bancada PLP lamenta que a companhia Balong não responsabiliza com a cesta básica para beneficiar o Siri e Suku Ritabo, posto administrativo maliana, também produto Hirakne Fuhukotum. Também a deputada bancada PLP não russo o governo a total atenção séria para o assunto, também o povo lá os animal não atusim o produto Fuhuk no ato que a empresa refere. Não comunidade. Questiona tebes ho cesta básica tamo produto ne hanesa forimungu koto ne fuhu koto depois modo siramos atutu. Governo hakara ka ajuda ona facilita mai be empresario sira halubat nebe maka at ihanba. Produto hirat nebe mak fahene ne fuhuk no at i komunidade la koisimu. Mai be ihamos ekipa balu se aula sala sira tete dian ai faesa. Nebe marca mos presença e ba sira consola fali ba comunidade de han imisimu dit ba se imilasimu a bomberu sira la lori mai tangona nebe fahi mai tatu fode be sasan fuk ser nega além de ne deputado bancário CNRT José Virgílio Mos questiona empresa nebe halo distribuição ba beneficiário sira tamba fahe produto cesta básica la tuir preço nebe governo decide kona ba cesta básico Ia suku kumoro alia fomento rua ne desde que lesia permiro to agora ne la faje se esta básica la tona comunidade sire na parte de casir hal discriminação ni e permiro que eras ni 35 pessoas aí mama to agora la simo mai fali e faje segundo nemos amenda tan 100 pessoas neve husu ba ministério relevante que ho companhia a tu faje kar faje tuir cada emaída tem que sessão sexta básica né, tem que ter $50. A tamba questão nem ministro assunto parlamentar no comunicação social resiste a ela preocupação deputado Sira não se informa o ministério relevante. Ao resista e ao se informa fala o senhor senhor ministro Sira não é mais aí a tutela da área relevante a tunes Sira bele for fala resposta mais a parlamento nacional. Antes nem o governo lança uma implementação cesta básica fase da rua e a suco comoro no dadão nem lá o rela e a município Sira. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMA.